Bye.
Eu estou com o Edgar, o homem que assina E Produções, a marca dos grandes eventos, ele que já promoveu grandes festas e hoje está aqui marcando presença. Qual é o sentimento desse encontro? Sentimento muito bom. É isso que vocês queriam, duas radiolas de muita tradição. E a gente está chegando agora, só temos a aprender. O Grandmaster Ferreirinho, também o Pinto da Maratí, que aí estão nessa estrada há muito tempo, trazendo alegria para Massa Regueira. Agora é o pega para ninguém botar defeito, né? A gente sabe que é clássico, com o toque da Maratí Estrela. É clássico, é clássico. Bom, realmente, só que a Estrela levou a melhor mais uma vez. Como diz a Massa Regueira, um clássico do reggae, né? Tá legal, Anderson Rodrigues, é um prazer total estar tocando mais uma vez nessa festa aqui que eu encontro da Itamaraty, da Estrela do Som. Foi o terceiro ano e estou fazendo parte dessa festa que já faz parte aí do calendário reggae maranhense, que é o encontro da Estrela do Som da Itamaraty. E hoje é só alegria e a galera está dançando de montaça aí com a gente, Anderson. Muito bem, Estrela do Sol Itamaraty 2017, um grande encontro, mais um encontro, mais um grande marco, uma grande história. Ferreirinha, qual é o sentimento, a adrenalina que envolver Estrela do Sol Itamaraty? Pô, não, uma coisa que se prepara, que custa tocar, a gente tem que ter muita calma, porque senão a gente surta. Porque como essa provocação, no caso eu que já tenho cabeça feita, aí eu não tenho muito problema, mas tem que estar segurando o DJ. Como tu vindo agora, provocação, mas a festa é linda, a gente tem que ter muita vontade, lotadão. Isso é um negócio que cada ano que passa, a rivalidade é maior, então a gente tem que ter muito cuidado, desde a mídia. Se vocês tu que faz, vocês que fazem, a gente tem que olhar com mais qualidade. Mas a festa é bombástica, é uma coisa sensacional. Só o que sobra mesmo, depois da festa, é muito cansaço e alegria.